Parece que foi ontem que eu descobri que estava grávida, a gente não esperava. Mas a partir do momento que a gente sabia que ele ia vir, que seria um menino, a gente já começou a cuidar de todos os detalhes do quarto. Então assim que o João chegou, a nossa vida mudou completamente. O João significa tudo. No momento que a gente pegou o João nos nossos braços, a gente conseguiu sentir realmente o sentido do amor. Uma criança abençoada, iluminada, tá sempre feliz, dando risada. É um guri inteligente, um guri bonito, esperto, importante, nosso sentido da vida. E ele representa tudo isso, tudo que tem de bom, ele é alegria pura, ele é a nossa realização de vida mesmo. A gente não consegue se imaginar um segundo longe dele. É um dia muito especial pra gente. Nós estamos comemorando teu primeiro ano de vida, onde a nossa vida se transformou completamente, onde teve um significado muito maior do que a gente esperava. Você é um menino muito especial para a nossa família. Que Deus te abençoe muito. E que você tenha uma vida plena de realizações. O meu gremista amado. Para mim é o segundo filho. Eu amo demais. Te amo e um beijo do meu coração. Meu filho amado. Sou o pai mais feliz do mundo. Você para nós é tudo. É o nosso tesouro, é o amor da mamãe. Você é o nosso orgulho. E pode saber que a gente vai estar sempre do teu lado, te dando apoio, te ajudando quando tu precisares. Teu sorriso banguelo no momento faz com que o coração se abra completamente. Mamãe te ama muito, vai estar sempre ao teu lado. O Pai do Céu esteja sempre junto contigo, te iluminando, te guiando e te protegendo. Um beijo. Te amo.